E de facto esta decoração é muito apelativa. É agradável estarmos aqui. A sala de pequeno almoço também está muito bem decorada, com as guitarras e com imagens de palco. E gostamos pelo conforto, pelo atendimento, a personalização dos serviços, o pequeno almoço maravilhoso. E as pessoas aqui também são todas muito simpáticas, o tratamento é acolhedor e muito profissional. The staff are very friendly and the meals are good. As salas de reuniões estão muito bem instaladas. O apoio também que nós temos a nível de eventos é muito bom, sempre atenciosos, prontos a darem o apoio que nós precisamos e justamente por isso é que gostamos também muito de trabalhar com a Vila Galé. Well, I like the location because I like to run, and so I run along the river, the water. Está num sítio bonito da cidade, aqui junto ao rio, e de fácil acesso.